Obrigado, senhor presidente, senhoras e senhores deputados. Muito maior que a crise do governo federal é a crise por que passam os estados brasileiros e os municípios brasileiros. Pois nós cometemos uma grande injustiça na semana passada e nessa semana ao não aprovar o repatriamento dos recursos investidos no exterior para que eles pudessem também contribuir com os municípios e os estados. É claro que no projeto estava mal elaborado, mas de qualquer forma ele traria um reforço importante para os municípios se fosse aprovado na semana passada. Ficou como está, só o governo federal vai ganhar com o repatriamento. Por isso nós cometemos mais uma vez a injustiça, principalmente com os municípios brasileiros, que esperavam, nesse final de mandato de todos os prefeitos, esse pequeno recurso que ia contribuir para fechar as contas, para o prefeito terminar o seu mandato de forma tranquila. E, com isso, cometemos uma grave injustiça também com os estados brasileiros, em especial o Rio Grande do Sul, que passa uma crise muito grave. Também, senhor presidente, queria, neste momento, saudar todos os professores pela passagem do Dia do Professor, no dia 15, dizer que não há nação com progresso, com desenvolvimento, sem um grande investimento na educação, e nós precisamos continuar investindo na educação, melhorar, criar escolas de turno integral, investir nas bibliotecas, investir nos bibliotecários, enfim, investir na educação e também na saúde. Como hoje é o dia do médico, quero parabenizar todos os médicos, em especial da minha cidade, Cachoeirinha, e de todo o estado do Rio Grande do Sul, dizer que só quem sofre de dor ou quem tem alguém doente na família sabe da importância da medicina, da prevenção. E eu, discordando, mesmo não achando que seja o melhor método, discordando do deputado Bolsonaro, devo dizer que na minha cidade os médicos cubanos realizam um bom trabalho. E não temos como substituí-los na nossa cidade. Se acabar com o programa, não teremos outros médicos. Como o Bolsonaro não utiliza certamente o Sistema Único de Saúde, ele não conhece esse problema. Mas nós que vivemos o problema de toda a população, sabemos que da importância dos médicos cubanos em todas as cidades brasileiras. Era isso, senhor presidente, senhoras e senhores deputados.